podemos retomar então nossos trabalhos e basta a proteção de Deus com as luzes do Espírito Santo. Oi, querida, tudo? É? Quer botar o seu primeiro? Ah, todas as pessoas assim. Ah, não, qual foi a da senhora? Qual foi a da senhora? Não, tudo bem, fez muito bem. São dois fios. É o número 1 da pauta complementar número 3. São embargos de declaração, protocolo 101.955 de 2013. Embargante Estado de Mato Grosso, embargado Jonathan Bonaldo. Relator excelentíssimo, senhora doutora Helena Maria Bezerra Ramos. Com a palavra. Se a senhora me permite resumir, né, nesse embargo declaratório, é que ele quer rediscutir, né, o Estado de Mato Grosso. Ele acha que eu deveria ter manifestado no sentido de que é concurso público, né, de nomeação, que isso teria que ser conveniência da oportunidade da administração. Mas eu falei sobre isso, né, eu falei sobre isso, que é conveniência, oportunidade, naqueles casos, né, que nós já estamos julgando constantemente aqui, dentro daquelas regras, né, que o edital previu a vaga. Ela passou, né? Eu estava discutindo a matéria, então eu rejeitei, né? Eu neguei o provimento. A unanimidade rejeitaram os aclaratórios por termos do voto da relatora. Número 3 da pauta complementar, número 2 da pauta complementar, número 3. Embargo de declaração, 114.203 de 2013, embargão de Estado de Mato Grosso, embargada Lúcia Aparecida Barbosa. Relatora excelentíssima, doutora Helena Maria de Serra Rosa. Nesse caso aqui, desembargador, eu também embargo de declaração. Primeiro, que é a matéria que ele alega agora embargo de declaração, ele não alegou nas informações, né? Agora, embargo de declaração, ele veio arguir a questão da decadência do direito de propor a súmula da segurança. Mas, também analisando, eu não vi, né, que era decadente. Pelo contrário, ele estava dentro do prazo, né, nem começou, porque era de... Isso, é isso mesmo. Então, eu rejeitei também, né, ninguém provimento. Algum entendimento contrário? A unanimidade rejeitaram os aclaratórios nos termos do voto da relatora. Eu acho que para nós é uma honra para que desse carro, mas não tem nada faltado, não, né? Não. Obrigada. Bom tarde, filha. Deus abençoe. Obrigada. Minha história com 47 da pauta. É o mandado de segurança 117.641 de 2011, o impetrante é Moacir Ponte, Acioli e outros, e o impetrado é o governador do estado. A situação é absolutamente idêntica àquela questão da VI e o decreto 737, que já foi hoje discutido aqui por voto do desembargador Sebastião. Então, eu estou rejeitando a preliminar do litisconsórcio, passivo necessário, e no mérito eu estou concedendo parcialmente a ordem, porque ele quer a restituição dos valores subtraídos, no caso da VI. Então, eu estou concedendo parcialmente, tá bom? Aquele quer a restituição dos valores subtraídos. Então, eu estou concedendo só parcialmente. Então, a unanimidade rejeitaram a preliminar e, no mérito, concederam parcialmente a segurança no termo do voto relator. Saúde. Senadora Maria Aparecida tem saúde. Número 13. Mandado de segurança 10.989 de 2013, impetrante APRMN, representado por sua mãe Marta Maria de Castro Machado, impetrado secretário de Estado de Saúde de Mato Grosso. É uma criança portadora de papilomatose de laringe, e está num estado bastante avançado.
necessita urgentemente de cirurgia e o parecer é pela concessão da pela concessão da ordem e eu estou concedendo. Mas isso também não há preliminar, né, doutora? Sim, não há. A unanimidade concederam a segurança nos termos do voto da relatora. Eu estou apenas aqui nesse caso, deixa eu verificar aqui. Tem uma imposição de multa que ele está se exigindo, e inclusive eu não rejeito a multa, mas eu digo o seguinte: a multa pode, inclusive, o juiz pode, ao invés de utilizar-se da multa, que até é melhor, bloquear valores suficientes para dar efetividade ao direito a reclamar. Eu mantenho a multa. Eu só fiz essa observação. Eu posso excluir também. Então, dou parcial para o movimento. E concederam parcialmente a segurança nos termos do voto da relatora. Pronto? O mandado de paz vossa excelência tem o 16. Mandado de segurança 36.684 de 2013. Impetrante Laucídio Antônio da Silva, impetrante secretário de saúde. Consigo a Procuradoria de Justiça, para a escolha do Dr. Edmilson da Costa Pereira, que não é pelo deferimento da segurança, eu estou a deferir, trata-se de câncer de próstata, hipossuficiente, requeriu, fez instrução lá para agendar a cirurgia, estava aguardando, mas aí o câncer começou a avançar de tudo quanto é lado. Eu deferi a liminar e depois eu deferi a segurança, só estou a votar pelo deferimento. A unanimidade conceder a segurança nos termos do voto do relator. Doutora Vandinara Vassarita, com 17. Mandado de segurança 36.747 de 2013. Integrante Sônia Aparecida de Santos Santana, integrado secretário estadual de saúde. Nesse caso, a integrante sofre de endometriose e está buscando um medicamento, leuprofelina. A procuradoria é pela denegação da ordem? Então, doutora, apareceu lá pela proteção da segurança. Eu estou concedendo a ordem, né, para o tratamento do Estado. O Estado conceder a... fornecer o medicamento para o tratamento da endometriose. A endometriose é uma doença que causa muita dor, né? Tem um risco.
oportunidade, conceder a segurança de acordo com o voto da relatora e em sintonia com o parecer oral da Procuradoria da Justiça. 23, mandado de segurança 52, 783/2013, integrante do Ministério Público, integrado do Secretário de Saúde e Estado como litisconsulto. Isso, eu só estou voltando um pouco de mar, aí vou pegar um tá. Não, tem isso. Esse caso aqui, o Ministério Público que iniciou junto ao Estado, é aquele tratamento fora do domicílio. É portador de câncer, ele saiu para Barretos, o parecer é pela concessão da ordem, eu estou concedendo a ordem. A unanimidade conceder a segurança nos termos do voto da relatora. Eu também tenho, se não me engano, eu já vi o 20, que é o mandado de segurança 41763/2013, integrante Gregório Fernandes, integrado pelo secretário de Saúde e o secretário municipal de Saúde de Pedra Preta, também integrado. Paciente é portador de mineoplasia e também é questão de PFD, né? Há uma preliminar de legitimidade ativa do município que eu tô rejeitando. Também a preliminar de inadequação da via eleita passiva. A inadequação da via eleita eu estou analisando junto com o mérito e no mérito estou concedendo a segurança. Se trata de uma pessoa idosa, absolutamente hipossuficiente. Algum voto contrário? A unanimidade concederam a segurança nos termos do voto da relatora, rejeitada a preliminar. Número 25. Mandado de segurança 58/26/2013, integrante HADS, representado pela mãe Gisele Dias, e o secretário de saúde impetrado. Aqui, aquele fornecimento de leite Neocate, é caso de menor impúbere, e ele tem uma alergia alimentar grave e múltipla. Ele apresenta manifestações intensas de consequências respiratórias, cutâneas, gastrointestinais, e são 16 latas por dia. Esse remédio custa R$182, 16 latas por mês. Esse remédio custa R$182, vezes 16, meu pai. 16 vezes 20, 2 vezes 30, R$2.900, R$3.000. Eu estou. Parecer é pela concessão, doutora Silvana, e eu estou concedendo a segurança. O Estado se expuso contra a multa, mas não houve nenhuma fixação de multa. 27. Mandado de segurança 60.906/2013, aqui também o Ministério Público contra o Secretário de Saúde e Consórcio Estado. Esse caso, paciente portador de miopia de altíssima complexidade, inclusive o laudo fala em buracos atróficos da retina periférica e deslocamento de retina, evoluindo para isso, né? Há uma preliminar de perda do objeto que foi suscitada pelo Estado pelo fato de ter atendido a ordem judicial dizendo que eu estou rejeitando e no mérito estou concedendo a segurança. De acordo? É verdade.
Senadora, eu gostaria que tem os 50 e 51 que são iguais, segundo eu acho, não sei se é verdade. Os 50, eles falam sobre essa progressão na carreira do... Eles são profissionais do meio ambiente, analistas do meio ambiente. É mandado de segurança, 50 é mandado de segurança, 120.675 de 2012 e o 51. Ana Cláudia Domingues Casulari da Mota, secretário do Meio Ambiente e outros, os 50. É meu. É. É. O mandado de segurança, servidora pública, enquadramento funcional preliminar, secretário de Estado de Meio Ambiente e Legitimidade, acolhimento, mérito, carreira dos profissionais do meio ambiente do Estado de Mato Grosso, progressão horizontal, lei 9.399/2010. Tese de revogação oblíqua do artigo 7, parágrafo 3º da Lei 8.515/2006, inocorrência, lei que estabelece disposição especial à par das já existentes, servidora com titulação acima da exigida para a classe imediatamente superior, pretendida progressão horizontal, PS salto da classe inicial para a classe A superior, impossibilidade, lei de eficácia transitória que excepciona a regra geral, ingresso em serviço público depois de expirada a obrigatoriedade da lei, ausência de direito adquirido, tratamento diferenciado, violação ao princípio da isonomia, inocorrência, servidores em condições diversas, servidora que não se enquadrou na situação jurídica contemplada pela Lei 9.399/2010, lei de regência que disciplina o ingresso na carreira inicial e exige qualificação e exercício para progressão, direito líquido e certo, infirmado, segurança denegada. A legitimidade da autoridade coatora para figurar no polo passivo da ação fundamental é aferida em função da possibilidade que quem detém para corrigir a ilegalidade suscitada. A deliberação acerca da progressão e promoção funcional dos servidores é de competência exclusiva do secretário de Estado de Administração, artigo 3º, 2, da Lei Complementar Estadual 239/2005. Lei 9.399/2010 estabeleceu disposição especial a par da lei existente na regra geral, jungida aos servidores impostados a partir de 1º de 2006. Possuidores de títulos até a data de sua publicação, não havendo que se falar em revogação ou modificação da anterior, menos ainda de repristinação, máximo quando a ressalva na lei nova de eficácia transitória não utilizou a lei de regência, não caracteriza o direito adquirido o ingresso no servidor público, no serviço público, após o termo da obrigatoriedade da lei de eficácia temporária, que excepcionou o interstício temporal como requisito específico à progressão funcional, o tratamento diferenciado entre servidores em situação jurídica diversa não afrenta o princípio da isonomia. Na carreira dos profissionais do meio ambiente de Mato Grosso, o servidor que possui qualificação acima da exigida para a classe superior terá direito às progressões originais desde que cumpra o intervalo mínimo exigido em cada classe até atingir a classe correspondente à sua titulação. Artigo 7, parágrafo 4 da Lei 8.515/2006. A doutora Procuradoria, pela manifestação do doutor Luiz, acelerou a ausência de ofensa e automaticamente pela denegação da ordem, né? E, então, eu estou nesse termo da emenda, denegando a segurança e rejeitando a preliminar.
Alguma divergência? A unanimidade rejeitaram a preliminar e no mérito denegar a segurança nos termos do voto da relatora. Igualzinho. Mesmo advogado, inclusive. Doutor Jean Carlos Santos. 51, mandado de segurança 126.178 de 2012, impetrante Rosana Aparecida Lopes Ferreira, impetrado secretário de Estado do Meio Ambiente e outros. O mesmo caso, mesmo resultado, a unanimidade rejeitar no preliminar e no mérito denegar a segurança nos termos do voto da relatora. Da pauta. Mandado de segurança 5.898 de 2013, impetrante Vera Lúcia Garbo Vizioli, impetrado do secretário de Educação e secretário de Administração. A Vera Lúcia, ela é servidora pública, ela foi efetivada em 93, ela por causa da lei complementar número 50 de 98, ela foi enquadrada no nível 2 e ela requereu, como alguns funcionários do mesmo tempo de serviço que ela foram enquadrados num nível a mais, ela requereu administrativamente a aplicação da isonomia dos subsídios e teve o pedido indeferido. Ela disse que houve lesão ao princípio da isonomia e ela quer então ser enquadrada na mesma situação dos seus colegas. Os autos primeiro tramitaram na comarca de Cuiabá, o magistrado declinou da competência por causa do polo passivo. A liminar foi deferida. A Procuradoria do Estado de Mato Grosso, através da Procuradoria, diz que não se trata de prestação de trato sucessivo, mas de objeto, de ato objetivo e concreto. Diz que houve, então, por isso a decadência, requer a denegação da segurança. E a Procuradoria, em parecer do doutor Atúrio, opina pelo afastamento da preliminar de decadência e pela denegação da segurança. E ele diz mais. Abro aspas. O que se verifica dos documentos colacionados do auto, bem como das respostas dadas ao processo administrativo, é que a contagem de tempo para a progressão vertical da impetrante está correta. Ou seja, tendo tomado posse dia 1º de 3 de 93, a impetrante só poderia estar mesmo no nível 6, como de fato está. Eu estou afastando a. Estou afastando a presencial de decadência, porque se trata de relação de tratos sucessivos, que eu entendo, e no mérito estou denegando a segurança nos termos do parecer da Procuradoria. Certo? Alguma divergência? A unanimidade rejeitaram a presencial de decadência e no mérito denegaram a segurança nos termos do voto da relatora. 48, mandado de segurança 119.122 de 2012, impetrante Doracil Rodrigues Ferreira, impetrado secretário de administração. Esse mandado de segurança foi até uma coisa bastante interessante, porque essa moça, ela fez um pedido de revisão de pensão, a Doracil fez um pedido de revisão, e ela tomou esse pedido no começo do ano de 2012. E o marido da terceira sargento da PM, já falecido, e ela disse que não estava havendo paridade salarial dela com os da ativa e os outros aposentados. Então, aí o pedido ficou sem apreciação. E ela entrou no mandado de segurança pedindo que fosse somente apreciado o caso. E eu deferi eliminar, consegui eliminar,
E o Estado veio dizendo, o Estado veio defendendo a questão do mérito. Eu não quero saber do mérito, ela só pediu para apreciar o pedido dela, que estava lá parado. E eu estou, o parecer da doutora Eunice é pela concessão, né, somente para decidir mesmo que o pedido seja apreciado, e eu estou ratificando a liminar. Sem entrar no mérito do pedido dela, que isso é outra coisa, né? A unanimidade concederam a segurança no termo do voto da relatora. O valor número conhecido é 55, mandado de segurança 124.670 de 2012, impetrante Luciano Lara de Barros, impetrado Procurador-Geral de Justiça. Vossa Excelência relatora. A pergunta é: o mandado de segurança, um pedido de liminar, impetrado por Luciano Lara de Barros, competente do seu Procurador-Geral de Justiça, consistente no indeferimento do pedido de concessão do benefício de licença prêmio. Impetrante avisa que a servidora efetiva das carreiras de apoio da Procuradoria-Geral de Justiça do Estado de Mato Grosso tenha tomado posse no cargo em 23 de julho de 2002. Alega que no início do mês de agosto do corrente ano requereu o benefício de licença-prêmio referente ao quinquênio de julho de 2007 a julho de 2012. Todavia, o pedido foi indeferido sob argumento que o impetrante não faz jus ao benefício em razão do afastamento para o exercício em cargo em comissão em órgão diverso durante o período aquisitivo. Se sente que está sendo violado seu direito do processo, a Procuradoria, em parecer da doutora Eunice Helena Rodrigues, manifestou-se pela concessão da segurança. E é nesses mesmos termos que eu estou concedendo a segurança. Estou de acordo. Todos, a unanimidade conceder a segurança no termo do voto da relatora. 56. Mandado de segurança 124.780 de 2012 da capital. Impetrante Benedito Fernando Pacheco Pinto de Castro. E o impetrado secretário da administração. Esse moço, ele é técnico fiscal meteorológico. Ele requereu o reenquadramento da carreira diante da aplicação de isonomia. Isso foi indeferido. Ele disse o seguinte, que a única coisa que o requisito que precisa para reenquadramento seria o exercício da função comissionada por mais de 3 anos. E que esse requisito ele tinha. E então que o pedido dele de um provimento do recurso administrativo que visava o reenquadramento teria direito de processo dele. Indeferiu o pleito liminar, o Estado prestou informações e a Procuradoria opina pela denegação da segurança. Acontece que a Lei 9.684 de 2011, que prevê essa possibilidade de enquadramento no último nível da carreira com alguns acréscimos, ela na verdade exige não o requisito, ela exige 2. Ou seja, um lapso temporal de 3 anos de forma ininterrupta em cargo comissionado, e o segundo, que ele ocupe cargos ou funções especificados nas simbologias DGA2, DGA3, que são cargos de diretor e de superintendente, que não é o caso dele. Então, eu estou denegando a segurança, entendendo que estou trazendo um entendimento, inclusive bem recente, do Superior, do Supremo. O voto do ministro mostrando que a concreção do princípio da igualdade reclama a prévia determinação de que sejam os iguais e quais os desiguais. O direito deve distinguir pessoas e situações distintas entre si, a fim de conferir tratamento normativo diverso a pessoas e situações que não sejam iguais. Eu gosto muito de lembrar a Marilena Chauí, ela fala que violência é justamente isso, o tratamento desigual para aqueles que são apenas diferentes. Uhum. Então, estou denegando a segurança.
Vou oferecer até vista de novo. Certo? Opção. A unanimidade conceder a segurança nos termos. Desculpe. Denegar a segurança. Desculpe. Denegar a segurança nos termos do voto da relatora. Esse aqui vocês vão gostar. 60. Mandado de segurança 128.952/2012, interprete Juraci Alves da Silva, impetrado o governador do estado e o comandante-geral da Polícia Militar. É verdade. Esse aqui, ele estava na banda. Os graduados que estão na banda, eles têm um outro tratamento para poder ingressar. Só o doutor Basílio opinou pela denegação da segurança. Ele disse que foi matriculado no 10º curso de formação de sargento, mas o nome dele não apareceu. Acontece que o nome dele não apareceu, e quem deu essa liminar, quem negou essa liminar, fez um exame muito bom, essa liminar é quase meu voto, que eu copiei bastante da liminar. Quem deu a liminar falou assim, ó, assim a sua pretensão de se submeter ao curso de formação de sargentos não se faz possível. Disse que além da ausência de comprovação da participação no concurso, não trouxe aos autos cópia da matrícula do citado de curso. Quem deu essa liminar é muito competente, não está? Foi Vossa Excelência. Eu estou denegando a segurança. Está certo? A unanimidade denegar a segurança nos termos do voto da relatora. Tem um mandado de segurança 63 da falta.
mandado de segurança 138.926 de 2012, impetrante Elvis Freire, Arruda de Oliveira, impetrante é o secretário de saúde. Nesse caso, a doutora Procuradoria de Justiça, no parecer do Folha, a doutora Naomi Diniz Mendes Jorge, família, opina pela denegação da segurança. Bobo. Ele requeria, ela decidiu, ele ganhava a diferença. Eu estou a denegar a segurança. A unanimidade denegar a segurança nos termos do voto do relator. Setenta e um. É mandado de segurança 153.119 de 2012. O impetrante é Cícero Aparecido dos Santos, impetrado é o secretário de Estado de Administração. Aqui, meus caros, esse moço, ele teve aquela redução do texto do salário por causa do cumprimento de mandado de prisão. E ele entrou com o mandado de segurança dizendo que ele já foi detido três vezes, do período de 88, depois de um período de 89, e agora 2012, ele foi em maio de 2012, ele tornou a ser preso. Ele tem duas condenações. Uma por Maria da Penha e o outro por um homicídio tentado também. Ele fala que esse desconto é decorrente do cumprimento do mandado de prisão. Né? E o entendimento aqui, ele traz diversos entendimentos jurisprudenciais no mesmo sentido. Né? O Estado diz que suscita a prejudicial de decadência, disse que ele só voltou contra o desconto em razão da prisão preventiva quando já tinha expirado o prazo decadencial previsto para ação mandamental, né? Eu estou afastando, entendendo que se trata de uma relação de trato sucessivo, não sei se eu estou correta, mas eu vi as fichas financeiras que foram anexas, olhei os aderentes, né? E o parecer do doutor Astúrio, pela Procuradoria-Geral de Justiça, é pelo afastamento da decadência, né, e pela denegação da segurança. Eu estou denegando a segurança de acordo com o entendimento desta turma. Mas eu trouxe um voto, é isolado, mas um voto belíssimo da ministra Maria Tereza de Assis Moura, defendendo a subtração do texto. E ela fala muito, gente, o voto é bonito. Num caso de Mato Grosso, daquele delegado Eduardo Croix, eu trouxe para depois que quiserem dar uma olhada, sabe o que ela diz? Ela diz o seguinte: ora, é correto a supressão, porque ele não está prestando, ele não está prestando o serviço, ele está preso. Alguém está tendo que fazer o serviço por ele. O Estado está tendo que pagar essa pessoa que faz o serviço dele. E ele
Por que, que é possível a retirada de um peso? Porque ele, se tiver aprovado, ele tem direito a um auxílio reclusão. Mas, gente, o voto me balançou, me sacudiu, vou ser honesto para vocês. O voto da ministra me sacudiu. Mas eu respeito ao entendimento da turma, eu acho que realmente, né, é esse o entendimento pacífico. O voto dela é isolado, ela consegue. Ela acha que é correta a supressão do texto. O voto está aqui, eu trouxe para ver. Mas é o mandado de segurança 21.778 de Mato Grosso. É do delegado Eduardo Frois, 21.778 MT. É. Não, é CJ. Mas a beleza do raciocínio. Não, não é recente, não. Na época que o Eduardo Frois foi preso. Eu me lembrei, porque eu sabia da discussão, né? Eu pedi a Larissa para achar para mim, e aí? Mas depois dela tem outro... Não, esse é isolado, então o direito dela é isolado. O Supremo é tranquilo entendendo o que é. Eu só assim, eu só a trouxe porque o raciocínio dela realmente é bonito. Ela fala, só vai descontar o texto, o Estado está tendo que botar, ele está preso. Ele cometeu crime porque quis, porque nós vamos continuar premiando. E aí, pagamos outro funcionário no lugar dele? Então, a 71 é unanimidade conceder a segurança.
Eu só conheço um passado muito bonito dele, você conhece. Antes de outras coisas. Na época que ele era estudante, na época que ele era militante. Ele foi militante da MRU. Foi. Mas depois aí, perdeu-se. A unanimidade concedeu a segurança nos termos do voto da relatora. Isso é 71. Uma autônoma parecida. Mandado de segurança, 155.378 de 2012, impetrante Elvira Batista Garcia, impetrado secretário de Estado de Administração. Mandado de segurança, pensionista, viúva de policial militar transferido para a reserva remunerada antes da divisão do Estado do Mato Grosso, convênio 2006-CV-003, de relevância, direito ao reajuste de pensão paritário aos servidores da ativa, responsabilidade do Estado do Mato Grosso, não submetida aos reajustes concedidos aos servidores da União, artigo 40, parágrafo 8 da Constituição Federal, segurança concedida. O doutor Juquete manifestou-se pela concessão da segurança, porque a pretensão do integrante encontra-se a rimo na regra de paridade remunerada consagrada no artigo 7 da SC 41/2003. E é desta forma que eu estou conduzindo o voto. Portanto, concedendo a segurança. A unanimidade concedeu a segurança no centro do voto à relatora. Ministro, está faltando lá do comecinho, que é o número 7. Estou voltando lá, só ele que está faltando do comecinho, tá? Mandado de segurança coletivo 130.088 de 2012, impetrante Adibemate, Associação dos Distribuidores de Bebidas do Estado de Mato Grosso, impetrado secretário de Estado de Fazenda. Neste caso, meus pais, eu fiquei na dúvida sobre a questão da legitimidade do secretário, em princípio. Eu vou colocar, vou fazer uma leitura do relatório para a portaria. Aí é que, exatamente. Aí, mas eu e também ninguém nem mencionou, foi até por isso que eu deixei. Isso, exatamente. Foi uma portaria, ele está passando uma portaria, essa portaria ela número 88 de 2012. E ela incluiu as operações com bebidas alcoólicas realizadas por atacadistas e distribuidores no regime de estimativa segmentada e de recolhimento do ICMS. E segundo o impetrante, a associação, isso inviabilizou a concorrência, segundo ele disse. Então ele disse que esse ato coator ele atendeu o interesse apenas de 38 empresas, em detrimento de uma cadeia de distribuição de bebidas. Né? Então o que ele disse? Aponta afronta ao princípio da isonomia tributária com o regime de estimativo introduzido pela portaria, e aí ele pede a declaração da inconstitucionalidade material e formal da portaria 88 por violação do artigo 150, parágrafo 6º, 155º da Carta Magna e o 151 da Constituição Estadual. Tá. O desembargador Luiz Carlos pediu informações à Procuradoria-Geral do Estado. E elas foram prestadas e suscitando a preliminar de falta de interesse de agir. Porque disse que essa portaria ela tinha aplicabilidade somente de 1º de janeiro a 31 de dezembro de 2012. E ele requereu a extinção do feito sem julgamento do mérito. Por perda. O número dele, é de 2012.
Ainda, eu não sei exatamente o mês, mas o voto eu fiz em julho. É provável que tenha, em julho agora, é provável que tenha entrado ainda, bom, com certeza entrou no ano. Provável. Com certeza, está no prazo. Então, o que ele quer? Ele disse o seguinte, o Estado disse nas informações que o senhor solicitou, houve perda superveniente do objeto, porque a portaria foi feita para vigir por esse período e ela não está mais vigindo. Então, a Procuradoria, pelo doutor Arthur, opina pela denegação da segurança, por flagrante perda de objeto, e eu estou acolhendo essa preliminar de perda superveniente do objeto, ausência do interesse de agir pela perda superveniente do objeto, porque a portaria não tem mais vigência, ela só vigiou naquele período. É assim que eu estou decidindo, não sei se eu estou correta. Tá? Então, a unanimidade acolheram a preliminar de ausência de interesse de agir e denegar a segurança. Desculpe, por perda superveniente do objeto. É melhor. É 4.002. É perda superveniente. Eu botei. Ainda tem 65, mandado de segurança 140.924 de 2012, impetrante Evaristo da Costa e Silva Neto, impetrado comandante-geral da Polícia Militar do Estado. Ele foi aprovado e concluiu o curso de formação de oficiais. Então, ele disse que tem direito líquido e certo de ser declarado oficial. Isso foi um problema na véspera da formatura. Vou fazer a leitura, que é um caso meio emblemático, só de uma partezinha, tá? Trata-se de mandado de segurança impetrado. Desculpa, é o mandado de segurança 140.924 de 2012. Presidente Evaristo da Costa e Silva Neto é o 65 da FAO. Trata-se de mandado de segurança impetrado por Evaristo da Costa e Silva Neto, contrato do comandante-geral da Polícia Militar, consistente na decisão administrativa proferida no processo 6024-02-2012, que determinou a exclusão do impetrante da fileira da Corporação da Polícia Militar pelo fato de não vir a ser declarado aspirante oficial da PM Mato Grosso. Ele disse que se submeteu ao concurso público para provimento do cargo de oficial da PM de Mato Grosso, regido pelo edital 1 de 2009, sendo classificado nas três primeiras fases, quando não foi recomendado na fase de avaliação psicológica, na quarta fase. Ele ingressou com mandado de segurança 6.489 de 2010, com os embargos de declaração 71.522 de 2010, e com os embargos de declaração 93.47 de 2010, e com a reclamação 21.678 de 2011. Obtendo decisão de mérito favorável em todos os processos, no sentido de garantir a permanência dos impetrantes no curso de formação até que obtenham acesso ao laudo de exame psicológico e possam impugná-lo. Está na página 37 isso. Mas as decisões não foram cumpridas integralmente, porque ainda não houve oportunidade de interposição do recurso administrativo contra o laudo de avaliação psicológica. Alega que ocorreu, que encerrou com isso a última fase do concurso, que corresponde ao curso de formação de oficiais de academia, na condição de aluno oficial, e que o resultado desfavorável do exame psicotécnico está sendo questionado nos autos da ação cautelar de produção antecipada de prova pericial,
394 de 2012, em trâmite pela segunda vara especializada da Fazenda Pública da capital. E lá, segundo ele, já teria obtido decisão favorável. Assevera que, em razão da sua aprovação e conclusão do referido curso de formação de oficiais, possui direito livre e certo de ser declarado aspirante oficial, com fundamento no artigo 46 do decreto 3144 de 93, o que requereu administrativamente o vetor indeferido pela decisão objeto da impetração. Informa que a relevância dos fundamentos, enquanto é demonstrada na ilegalidade do ato coator, e que o perigo da demora reside na iminência da colação de grau marcada para o dia 23 de novembro do ano passado. Era uma sexta-feira e a colação seria 20 horas. E, segundo ele, teve o ato solene, através do qual ele faz a declaração de aluno oficial a aspirante, né? Ou aspirante oficial. Ele pediu a liminar e pediu a declaração para que a autoridade coatora o declare aspirante e o mantenha na corporação até a decisão final. A liminar foi parcialmente deferida para suspender o ato coator quanto aos efeitos da exclusão do impetrante da corporação até que fosse oportunizada a interposição recursal de que tratam os acordos 37 a 50 deste Tribunal de Justiça, bem como para permitir sua participação na solenidade do dia 31/11/2012. Todavia, sem a declaração da almejada integração na carreira. O Estado de Mato Grosso presta informações, culminando pela denegação da segurança, e a Procuradoria de Justiça, em parecer do doutor José Antônio Filho, opina apenas pela confirmação da liminar, que deferiu parcialmente o pedido, posto que ele não possui direito de ser declarado aspirante oficial da Polícia Militar. É um relatório. Entendeu? Eu estou me inventando. Eu só entendi assim que a conclusão. Eu estou delegando a segurança. O problema é que ele estava com convites impressos, tudo isso. Ele participa. Agora, declarar ele aluno aspirante oficial, não. Ele fez o curso, ele passou no curso. Ele tem direito de participar da conclusão do curso. Agora, ser declarado aspirante oficial, não. Então, eu. Para formação de oficiais. Porque esse curso ele tem validade de grau superior. Ele é curso técnico. Ele participou por liminar. Ele participou liminarmente. Passou em todas as fases. Porque ele não passou na fase psicológica, ele não foi psicotécnico, ele foi dito como não recomendado, ele não tem mesmo condições. Pelo menos isso ainda está sob júdice, né? O resto ainda está sob júdice. Se ele mandar segurança, eu não posso conseguir essa foto, porque eu não tenho a tendência de eu não conseguir aprovar. Eu também desliguei, mandou, eu só consegui eliminar para ele participar da festa, porque ele não queria deixar de mim participar da festa. Então, ele participou da solenidade, teve lá, agora ser declarado oficial, agora ele queria, não. Agora, a última fase.
negar segurança. Além de a literal disposição do artigo 46 do decreto 3144 de 93, que dispõe sobre o regulamento do curso de formação de oficiais, determina que será declarado aspirante a oficial o aluno oficial que, além de concluir com aproveitamento o curso de formação, reunir as demais exigências na legislação em vigor da PM. Salientando-se no parágrafo 2 do artigo 10 da Lei Complementar 231 de 2005, que foi revogado pelo artigo 67 da Lei Complementar 14, que instituiu um sistema de ensino da Polícia e do Corpo de Bombeiros, de fato, dentre outras providências. Aí eu transcrevi a parte do parecer ministerial que fala exatamente disso, né? A prova, ele não tem como. Como é que ele vai ser declarado a segurança? Eu estou denegando a segurança policial. Eu estou denegando a segurança no mérito. Né? Com revogação da liminar. Agora, a verdade. A unanimidade de negar a segurança com revogação da liminar nos termos do voto ao relator. Grau regimental, 88.935 de 2013, agravante estado de Mato Grosso, agravado Onésimo Martins de Campos, Fulco Pocané. Relatora, ex-presidenciária, desembargadora Maria Teresa Ribeiro. O ministro Paz é um agravo regimental, mandado de segurança, decisão que defere o pedido liminar, matéria controvertida na doutrina e na jurisprudência, com a unidade do direito alegado e urgência da prestação jurisdicional, juízo provisório que se resolve em favor do agravado, ausência de fatos novos, agravo improvido, defere-se a liminar na ação fundamental. Se a plausibilidade da prestação jurisdicional requestada surge de elementos sérios e graves amparados nos fatos, na doutrina e na jurisprudência, suficientes à formação do juízo provisório convincente ao reconhecimento do fundo dos nudes e perito memória. Em deferimento do agravo regimental, é medida impositiva ante a ausência de fatos novos capazes de modificar a decisão agravada. É como voto. Os efeitos do ato 14.713 da sua aposentadoria do impetrante Onésimo Martins de Campos. Ele aduz que era servidor público condenado à perda de cargo, já estar aposentado se houve acertada a cassação de sua aposentadoria sem realizar o contraditório no processo administrativo pertinente, por considerar que se tratava de cumprimento de ordem judicial.
Mas a cassação da aposentadoria é efeito lógico, né? Da determinação da perda do cargo. Então, eu estou. Não vi nenhum outro motivo para modificar a decisão do indeferimento. Eu vou ler agora. O Estado de Mato Grosso requer a reforma da decisão nos autos do mandado de segurança número 78-438-2013, que concedeu liminarmente a segurança para suspender os efeitos do ato 14.711-2013, que cassou a aposentadoria do Alim Petran. O agravado foi condenado nas sanções do artigo 157, parágrafo 2º, 1 e 2, duas vezes, combinado com 71 e 316, duas vezes, combinado com 71 e artigo 69, todos do Código Penal, a cumprir 8 anos, 4 meses e 20 dias de reclusão, e como efeito da condenação foi declarada a perda do cargo de investigador de polícia, artigo 92, 1, A e B do Código Penal. Ao se deparar com o ofício originário do juiz criminal, que deu ensejo ao procedimento 576.574/2012, como o agravado já estava aposentado desde o 1º de 12 de 2011, a administração resolveu cassar o ato de sua aposentadoria sem oportunizar o contraditório. A decisão que se pretende reformada pode ser assim resumida, entre aspas: o ofício originário do juiz criminal deu ensejo ao procedimento protocolado sob o número 576.574/2012, no qual divergiram os pareceres da Procuradoria do Estado, doutora Fabíola Paulino Garcia, e do subprocurador administrativo, doutor Valdemar Pinheiro dos Santos, prevalecendo esse último quanto à possibilidade de conversão da perda do cargo em cassação de aposentadoria, por 43, 46 e 94 TJ. De fato, a matéria não é pacífica sequer no Colégio Superior Tribunal de Justiça, pois, a despeito dos julgados relacionados ao procedimento administrativo, entendendo legítima a cassação de aposentadoria de servidor decorrente do trânsito em julgado de sentença penal condenatória pela prática de crime cometido na atividade que ele impôs expressamente como efeito extrapenal específico da condenação, a perda do cargo público. Essa, também existem entendimentos favoráveis ao interprete, como consagrou a colena sexta turma, entre aspas, penal, recurso de mandado de segurança, servidor público, condenação criminal, efeitos de aposentadoria, cassação e impossibilidade. A sexta turma desta corte não tem admitido a cassação da aposentadoria como secretário, lógico, da condenação criminal em razão da ausência de previsão legal precedente. Recurso de mandado de segurança a que se dá provimento. Disser que o resultado do procedimento administrativo não poderá mudar a sentença condenatória, embora possa cassar a aposentadoria do policial civil pelo cometimento em atividade de proibição de 4 graus, como é exemplo a prática de fato definido como crime, apenado com reclusão, artigo 229 da LC número 407/2010, PSA, continua. A simples leitura da decisão agravada informa sem razão um agravante, porquanto admitiu expressamente o controvertido da matéria no âmbito do Colégio Superior Tribunal de Justiça e a impossibilidade de o procedimento administrativo modificar a sentença condenatória. Sem embargo disso, para só o efeito de apreciação do pedido liminar, demarcou-se com o juízo do perito mora no seguinte termo, entre aspas: a questão que se apresenta é a possibilidade ou não da interpretação extensiva ou análoga do artigo 92.1b do Código Penal em prejuízo do réu, pois ainda que praticado o crime na atividade, o inativo não ocupa nem exerce função pública, o que lança dúvidas sérias e graves sobre a cassação da aposentadoria como sucedâneo da perda da função pública, o que aperfeiçoa o funguniúris para só efeito de apreciação da liminar. Nesse sentido, Guilherme de Souza, no Código do Processo Penal, comentado, editor RT, 7ª edição, página 472-473. Entre aspas, a aposentadoria, que é direito à inatividade remunerada, não é abrangida pelo disposto no artigo 92. A condenação criminal, portanto, somente afeta o servidor ativo, ocupante efetivo de cargo, emprego, função ou mandado eletivo. Caso já tenha passado a inatividade,
não mais estando em exercício, não pode ser afetado por condenação criminal, ainda que essa de venha de fato cometido quando ainda está aqui. Se for cabível, medida de cassação da aposentadoria deve dar-se na ordem administrativa. Essa, quanto à película imora, não é preciso muito para compreender os efeitos deletérios da cassação de provência por cuidar-se de verba alimentar, máximo se considerado integrante, encontra-se em aparente estabilidade desde o 1º de 12 de 2011. Os fundamentos para a decisão inaugural provisória tiveram fincas na boa doutrina de Eli Lopes Meirelles, expressamente reproduzida no corpo da decisão, textualmente no sentido de que, entre aspas, a medida liminar não é concedida como antecipação dos efeitos da tutela final, é procedimento acautelador do possível direito do impetrante, justificado pela iminência de dano irreversível de ordem patrimonial, funcional ou moral, se mantido o ato coator até a apreciação definitiva da causa. Por isso mesmo, não importa pré-julgamento, não afirma direito, nem nega poderes à administração. Preserva apenas o impetrante de lesão irreparável, suspendo provisoriamente os efeitos do ato impugnado. Logo, sem que se acrescente qualquer subsídio à decisão impugnada, tem-se que o controvertido na jurisprudência e na doutrina, ao que se aliou a adrede ausência de contraditório administrativo, são mais do que suficientes à formação de um juízo provisório, suficiente ao reconhecimento do funibus in iuris e do periculum in mora, sequer tisnado pelos argumentos citados no recente recurso, ante o exposto no outro provimento ao recurso. Como voto, senhor presidente? Eu acompanho. Vou pedir alguém para dizer isso, porque eu entendo que a perda do caso foi crime, foi tal magnitude que importa na cassação da aposentadoria. Então, eu não vejo direito a relevância do fundamento invocado para deferimento de liminar. Então, eu peço bem as questões do Ministério do Embargador na relatora para dar provimento ao recurso. Eu vou acompanhar o voto da relatora, porque eu acho que em liminar, conceder a suspensão da cassação não deve guardar o mérito, né, do mandado de segurança. Você analisar a possibilidade ou não do direito alegado. Como voto, vou acompanhá-lo. Eu iria negar um provimento a fugir mental nos termos do voto da relatora. Ele está tentando de tudo. 78 de Madonna Carlos é um agravo regimental de Vossa Excelência, o 108.667 de 2013. 108.667 de 2013. Agravante do Estado de Mato Grosso, agravado Maria Aparecida de Freitas. É mandar segurança impetrado, é essa decisão que o a decisão agravada. Mandar segurança impetrado para Maria Aparecida de Freitas contra a secretária de Administração de Mato Grosso, que promoveu retificação do seu ato de enquadramento para o nível C, de acordo com a Lei 8.269/2004. Adulto tomou posse em 12 de novembro de 2001, no cargo de profissional técnico de nível médio em serviços de saúde do SUS, com perfil técnico em enfermagem, e conta com mais de 12 anos de carreira. Assegura que, na ocasião da sua posse, era aplicável à carreira
Está ali no 7.360/2000. Momento em que foi enquadrada na classe A, apesar de possuir titulação para a classe C. Alinhava que a Lei 8.269/2004 revogou a Lei 7.630/2000 e alterou as regras de progressão, e que gerou um termo de ajuste de equitação, firmado pela Secretaria de Estado de Administração, a fim de realizar o enquadramento dos servidores contratados sob o regime da lei anterior. Afirma que, após 4 anos, a administração requereu a revisão do enquadramento da Intertran na classe C, alegando que o enquadramento inicial da Intertran na classe C está equivocado, por não apresentou as titulações exigidas para se enquadrar na classe C, e ainda que a Intertran se enquadrada com os requisitos da carreira de assistência à saúde. Alega que foi surpreendida em julho de 2013, quando teve descontado R$ 2.343,73, correspondente a quase 30% da remuneração da Intertran, em violação aos princípios constitucionais da segurança jurídica, direito adquirido, ainda ao princípio da dignidade da pessoa humana, além da redutibilidade do instrumento. E a CVS já possuía a titulação para ser enquadrado originalmente da classe C, na data da posse, 12 de novembro de 2001, no sistema da lista 7.360/2000, pois já a possuía a titulação de curso profissionalizante técnico de enfermagem e técnico em contabilidade, enquadramento realizado em decorrência do referido termo. Sustenta a possibilidade já da revisão do enquadramento da classe C, bem como o desconto situado no mês de julho de 2013, a resultar em responsabilidade civil diretiva do Estado e no dever de reparar o dano. Freitei a liminarmente determinar a autoridade coatora que se abstém de realizar o desconto na remuneração da Intertran por servir de natureza alimentar, além do que, mesmo os descontos devidos, não pode ultrapassar a 1/10 da remuneração. A teoria que estabelece aqui o 66 da Lei Complementar 490, mediante a restituição do valor descontado a ser estabelecido em folha complementar ou no próximo mês de remuneração. No mero requer a anulação dos atos administrativos que rectificaram o enquadramento da Intertran e que seja convalidado o ato administrativo que concedeu a publicação do enquadramento inicial. Quanto à ilegalidade do ato impugnado, digo eu, o direito da Intertran não se mostra nesta quadra do Ministério Sumário evidente ao utilizar o requerimento de liminar. Todavia, efetuado o desconto na folha de pagamento da Intertran dos valores pagos anteriormente, se mostra de uma ilegalidade flagrante autorizar o deferimento de liminar para que seja imediatamente restituído, porque se trata de verbo de caráter alimentar. O Superior Tribunal de Justiça tem entendimento consolidado, aspas. A jurisprudência desta Corte, no julgamento do resto, sob o rito dos recursos repetitivos, firmou entendimento de que, quando a administração pública interpreta erroneamente uma lei, resultando pagamento devido ao servidor, cria-se a falsa expectativa de que os valores recebidos são legais ou definitivos, impedindo assim que ocorra desconto dos mesmos ante a boa-fé do servidor público. Esse aqui é o Diário de Eletrônico, dia 27/6/2003. Continua. A jurisprudência desta Corte firmou que, no sentido que são irrepetíveis os valores pagos indevidamente a servidores públicos ou a beneficiários da Previdência, quando pagos por interpretação errônea ou má aplicação da lei ou por erro da administração, dada a natureza alimentar da recebida dela. Então, eu decidi a liminar, não para manter o reenquadramento inicial, mas para ajustar o desconto futuro e determinar a restituição do valor descontado indevidamente. Estou a negar provimento, porque eu só determinei a restituição daquele valor que descontou. A unanimidade negaram provimento ao regimental no termo do voto do relator.
uma dona Maria Aparecida, 79. Agravo regimental 107.313, de 2013. Agravante Alzita Bosco Leite Caldas, no estado de Mato Grosso. Senhor presidente, é um agravo regimental no mandado de segurança, denegatório do pedido de mim, não é? Pensionista, pretensão, reconhecimento e extensão de vantagens financeiras conferida aos servidores ativos, impossibilidade e incidência da Lei 9.494/97, artigo 7, parágrafo 2º da Lei 12.016/2009, combinado com a ausência dos requisitos autorizadores à concessão de liminar de segurança, decisão mantida a grado desprovido. Excepciona-se a vedação contida no artigo 1º da Lei 9.494/97, combinado com o artigo 7 da Lei, parágrafo 2º da Lei 12.016/2009, somente nas hipóteses em que a concessão de liminar seja imprescindível para evitar o perecimento do direito ou para evitar grave prejuízo à impetrante. Exatamente por possuir risco especial sumaríssimo, a efetividade da prestação adicional do mandado de segurança exige, para a concessão de liminar, a presença concomitante de seus pressupostos autorizadores, o perito in mora e o fundo iuris, relevância do fundamento da impetração. Indeterminado do agravo regimental é medida impositiva ante a ausência de fatos novos capazes de modificar a decisão agravada. Como vota? Alguma divergência? A unanimidade negaram o provimento a regimental nos termos do voto da relatora. Eu tenho três embargos de declaração que é da SENAT, da presidente da SENAT. Presidente da SEMAT e da Fazenda Pública também referente ao SEMAT. 91, 92 e 93. 81, 92, 8192 e 93. Não, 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 não. Esse aqui é um caso. Então eu vou anunciar tudo junto, porque aí ficou preciso. Embargo de declaração. 91.232 de 2012, 81 da pauta, embargante presidente da SEMAT e embargado Fazenda Pública, Sivocar, indústria de frigorífica de carne limitada. O 92, embargo de declaração 91.236 de 2012, embargante presidente da SEMAT, embargado Fazenda Pública e Cooperativa dos Profissionais da Área de Atividades Físicas, COPECIFME. E o 93, embargo de declaração 91.942 de 2012, embargante Fazenda Pública, embargado SEMAT e Cooperativa, a mesma COPECIFME. Em todos esses casos, a SEMAT pede que sejam aclarados fatos que constaram dos mandados de segurança por nós julgados, e sendo que nos dois nós reconhecemos a ilegitimidade da SEMAT no primeiro, e porque ela quer que decida a tributação do ICMS como fato gerador, a demanda contratada, reservada, e não que o ICMS incida sobre a demanda efetivamente consumida. Exatamente. E é tudo. A única coisa, o SEMAT não se conforma com isso, não tem obscuridade nenhuma, está tudo. Se quiser, eu posso ler, eu posso mostrar, mas eu estou rejeitando todos os termos da matéria que a gente está careca de discutir. Thank you.
unanimidade, rejeitaram os aclaratórios, os termos de voto da relatora, todos três. 81, 82 e 93. Ah, saiu errado. É. Maria Aparecida, desembargadora Vossa Excelência, tem 82. Também no embargo de declaração, no embargo de Estado do Mato Grosso, embargado Gilberto Matos Siqueiroz e outro. 82. Só presidente, eu tenho 82, 86, 87, 96, todos são embargos declaratórios interpostos pelo Estado do Mato Grosso contra decisões já proferidas nos mandatos de segurança relativo à nomeação de servidores, e eu, em todos eles, eu estou rejeitando os aclaratórios por não vislumbrar qualquer omissão, contradição e simplesmente pré-julgamento. Então, é o 82, o 86, o 87 e o 96. Todos eu estou rejeitando demais. Então, ficam anunciados 82, 86, 87, 96, todos à unanimidade rejeitaram os aclaratórios nos termos do voto à relatora. Eu tenho ainda 88, embargos de declaração 92.513 de 2012, de Rondonópolis, embargante Madison José Pereira Guimarães, embargado no município de Rondonópolis e no estado de Mato Grosso. No 88, é um acórdão da nossa turma, que a unanimidade rejeitou a presidência judicial de decadência e, por maioria, acolheu a preliminar de inadequação da via eleita, denegando o mandante. Mandado de segurança 74.581 de 2010. Esse cidadão era fiscal de tributos municipais, ele havia sido exonerado e o mandado de segurança foi justamente impetrado em face dessa exoneração dele. Segundo ele, a vaga foi preferida por erro da administração do município de Rondonópolis. A presidência de mérito foi rejeitada, o mandado de segurança já foi decidido pelo Superior Tribunal de Justiça, 446 de 2003, e a decisão transitou em julgado. Ele alega omissão, contradição, obscuridade. Na verdade, ele diz que ele foi fiscal por mais de 7 anos. Ele tem exercício profissional, é um caso muito triste. Infelizmente, ele foi nomeado equivocadamente, trabalhou um período, mas o direito, ele não tem direito de sucesso. Nós julgamos assim, aliás, a turma julgou assim, eu estou rejeitando os embargos. Ele não se conformou até agora, mas ele vai recorrer, tem direito, né, para correr para o especial. Mas aclarar, e não tinha nada para retificar, nem para... Vamos ver o que o Tribunal Superior vai decidir nesse especial, mas a unanimidade rejeitaram os aclaratórios. 88. 89 também. Ah, não, 89 é meu também.
nós temos um julgamento dos embargos declaratórios, da relatoria do cientista desembargador Luiz Carlos da Costa, número 13 da falta complementar, protocolo 101.958 de 2013, número 14, protocolo 102.759 de 2013, número 15, protocolo 102.760, número 16, protocolo 104.548 de 2013, 17, protocolo 104.549 de 2013, 18, 104.551 de 2013, 19, 104.553 de 2013, 20, 105.839 de 2013, todos da relatoria do desembargador Luiz Carlos da Costa. Todos rejeitados, mera rediscussão da matéria. A unanimidade rejeitaram os declaratórios nos termos do voto do relator. Da pauta complementar, embargo de declaração 14.870 de 2013, elevadores rotina limitada. Embargadora Maria Aparecida. Nesse caso, eu estou rejeitando também, sabe, gente? Dá de rejeitar os declaratórios nos termos do voto da relatora. 90, doutora Vandimara, 90 e 91. 90, protocolo 103.845 de 2013 e 91, 103.847 de 2013. A relatoria de Vassalista. Os dois são a mesma matéria, desembargadora. O mandato de segurança, muito mal redigido, eu entendi que o ato coator era a notificação lançada e monocraticamente afastei a competência do declarei de legitimidade passiva do secretário de Estado em razão da notificação. Aí o embargo de declaração, ele vem dizer que não, que o que ele pediu na segurança era que fosse concedida a certidão negativa de débitos, referente a uma inscrição estadual número 13.296.773, do integrante, para que ele possa emitir as notas fiscais. E quem é competente? Não é o secretário que é competente para esse ato. Na verdade, é o gerente de informações sobre receitas. Então, eu estou acolhendo parcialmente os embargos de declaração, dando-lhe um caráter infringente para sanar a omissão constatada na decisão monocrática, para apontar autoridades competentes para emitir a certidão negativa de débito buscada pelo embargante, o gerente de informações sobre outras receitas, conforme a previsão do artigo 56.10 do Regimento Interno da Cefaz. Em consequência, por não ser respectiva a autoridade coatora excelentíssima do senhor secretário de Estado, mantenho a extinção do mandamo nos termos do 267 do CPC, extinguir o mandato de segurança por ilegitimidade passiva. Mas ele entrou com vários de declaração. Não preciso fazer nenhum. Não. Eu não falo. De acordo. Retiro dois. Então, o 90 e o 91 retirados. Dois, né? Retirados da pauta a pedido da relatora. Que nem está acolhendo, só está esclarecendo mesmo. Mas nega por mim. Então, os dois foram retirados da pauta a pedido da relatora.
bloquear esse embargo 89 para a próxima cota, porque para poder trazer direitinho, eu não trouxe o então fica adiado para a próxima pauta 89, a pedido da relatora. Mas no caso 1 da pauta complementar, de qual delas? Tá, então o agravo regimental 104.840 de 2013, Daniela Lina da Costa Souza. Qual que é o outro do primeiro caso? O 2. Isso, o primador Maria Fernanda falou, 104.843 é o número 2, agravante de Ivanildo do Tesourino Franco. E o número 4, também agravo regimental 107.298.013. Ah, desculpe. Então, 11. O 11, que é 111.657 de 2013. Susan Cateia Ferreira Maranhão. Então, o 1, o 2 e o 11. Todos da relatoria do desembargador Luiz Carlos da Costa. A desembargadora presidente, nesse caso, eu indiferi eliminar, porque ausente, trata-se de candidatos classificados. E ausente prova pré-constituída a existência de preterição. Então, todos esses casos eu indiferi eliminar. E eu estou a manter, porque na ausência de prova pré-constituída. E já leio tudo. A unanimidade negaram o provimento ao regimental nos termos do voto do relator. Todos três. Os agravos regimentais agora da relatoria do excelentíssimo senhor desembargador Luiz Carlos da Costa. Número 3, pauta complementar número 2. Número 3, agravo regimental 110.876 de 2013, Milton Esaski. Número 4, regimental 107.298 de 2013, Pedro Antônio Pereira de Barros. Número 8, agravo regimental 107.305 de 2013, Eronides Araújo Filho. Número 9,
107.309 de 2013, Assis Castrilou Ferreira, número 10, 110.872 de 2013, Renato Miguel Olavarria, todos da Relatoria do Vador Luiz Carlos. Essa é a mandado de segurança de aposentados que pretende incluir essa verba que nós decidimos dos fiscais. Quer dizer, eles não decidiam. Mas, em razão dessa decisão, eles passaram a pleitear. Então, é impossível eliminar e adquirir vantagens, não tem como. Entendeu? Porque eles não decidiam. Em razão dessa decisão, nesse caso do grupo TAS, ele acha que essa verba tem que colocar agora nos proventos da aposentadoria. Por isso que eu sempre falo que é um mista, que ele não é verba remuneratória, justamente para que não haja a inspeção. Só fazer essa questão, eu vou analisar no mérito, né? Mas não tinha como definir eliminar nessa situação. Então, eu estou em todos eles, a unanimidade negaram provimento ao regimental nos termos do voto do relator. Senadora, o 1, 4 e 5 agravo regimental da mesma matéria. Vamos lá? O senador acabou de votar agora. Estou negando provimento porque o grupo são fiscais do grupo TAS, que é a recomposição dos seus proventos de aposentadoria com a acréscimo da verba indenizatória em liminar, que eu indeferi. Então, agora, também da falta complementar número 2, o 1, o 4 e o 5. O 1, regimental 107.306 de 2013, número 4, 110.877 de 2013, e número 5, 110.878 de 2013, Pedro Porfírio Sobrinho. E todos eles, à unanimidade, negaram provimento ao regimental nos termos do voto da relatora. Desembargador ainda, agravo regimental 110.870 de 2013, João José de Barros, é o número 2 da falta complementar número 2. Mandado de segurança, denegatório de pedido de liminar, férias, licença ou qualquer afastamento remunerado do cargo, pretensão ao reconhecimento do caráter salarial de verba nominada indenizatória, lei complementar estadual número 79/2000, impossibilidade e incidência da lei 9.494/97. E artigo 7, parágrafo 2 da lei 12.016/2009, eu já votei outro na mesma situação, eu estou desprovendo o agravo. A unanimidade negaram o provimento ao regimental nos termos do voto da relatora. Ministério, jogamos 95. Até agora, vamos suspender um pouquinho para a gente poder tomar o lanchezinho até o final da observação retornar. Um minutinho.
74, 75, 76 e 77. Da pauta geral, 74, todos regimentais. O 74, 95.931 de 2003. Agravante do Estado de Mato Grosso, agravado Vilhena, Carvalho Rodrigues Ribeiro. O 75, agravo regimental. Tem 475 de 2013, agravante Estado de Mato Grosso, é agravado Ricardo Bertolini. O 76, agravo regimental 101.595 de 2013, agravante Julião Cabral, é agravado Estado de Mato Grosso. E o 77, no 77, eu vou esperar um pouquinho, porque o senador Maria Aparecida está impedido de participar disso. 77, tá? Então, só então 74, 75 e 76. Sua relatoria do excelentíssimo, sou desembargador Sebastião Barbosa Faria. Eu estou desprovendo os 74, 75, 76, porque são interpostos contra decisão que deferiu liminar ou indeferiu, de modo que não cabe, podia até não conhecer, mas eu preferi julgar desprovendo-os. A unanimidade negaram provimento ao regimental nos termos do voto do relator. Tanto 74, quanto 75 e 76. O 77, que senadora Maria Aparecida não participa, é o agravo regimental 105.546 de 2013. Agravante Estado de Mato Grosso, agravado a seletiva para desembargadora relatora do agravo de instrumento 79.690 de 2013. Nós vamos aguardar um momentinho, 77, e vamos anunciar os embargos de declaração, 80 da pauta, embargos 96.085 de 2013, embargante Marcelo Carvalho da Silva, embargado Estado de Mato Grosso, 83, embargos de declaração 104.547 de 2013, embargante Estado de Mato Grosso, embargado Juliana Alves de Jesus Quevedo. 84, embargos de declaração 58.038 de 2013, comarca de Arenápolis, embargante Antônio Francisco de Carvalho, embargado Estado de Mato Grosso. 85, de Macupá, embargos de declaração 106.219, embargante Estado de Mato Grosso, embargado Lindsay Lins Binsky. 94, embargo de declaração 108.976 de 2013, embargante Estado de Mato Grosso, embargado Maristela Souza de Freitas. 95, embargo de declaração 132.782 de 2012, embargante Carolina Teodoro, sopra direita Donucci, Tonucci. Embargado Estado de Mato Grosso, vocês gostaram da sopa de letra, né? 97, embargo de declaração 107.196, de Estado de Mato Grosso, embargado Eliseu Souza Vieira. Todos embargos de declaração da relatoria do excelentíssimo senhor desembargador Sebastião Barbosa Farias. Os embargos de declaração 80, 83, 85, 95 e 97
refiro-me com esse número ao número da falta. Eu estou desprovendo todos esses recursos de embargos de declaração, porque não estão presentes a omissão ou qualquer contradição certa em todos eles. É, só vossa excelência, só tirou 84 ou 94? É, 84? Sim, vossa excelência só tirou eles. Só tirou eles. Então, em todos eles, 80, 85, 80, 85, 80, 83, 85, 90, 94? Ah, tá. 94, 95. Todos esses, Vossa Excelência rejeitou. A unanimidade rejeitaram os aclaratórios nos termos do voto do relator. Senhora, já anunciou, né? Senhora presidente, os embargos da declaração 84 da pauta, o número 580-38 de 2013, embargante Antônio Francisco de Carvalho, o cartorário lá de. Acho que de Arenápolis. Por aí. Aqui um erro material em que a imprensa constou que o tribunal pleno, que seria. Essa pessoa estava afeta ao tribunal pleno, quando na verdade é o conselho da magistratura. Eu estou dando o provimento para sanar essa inconsistência material, mas mantenho na intervenção. Só para. Dando um provimento parcial. Na verdade, dando provimento para que seja sanada essa questão do erro material. Mas o julgado em si mantém-se. Mas como não reformou nada, eles não pediram efeitos modificativos, então é provimento parcial, não é isso? Então, a unanimidade deram parcial provimento aos aclaratórios nos termos do voto do relator. 26 da pauta, mandado de segurança, 58.884 de 2012, José Hélio Fichino. Ah, você está aqui. Eu vou resolver a questão, como diria a sua excelência, em homenagem a ele, o vereador Luiz Carlos, vou decidir um reforma. Retirado de pauta, pedido do relator. Essa aqui, número 3 da pauta complementar, é um regimental 106.773 de 2013. Alain Alckmar de Souza Faria. A complementar mesmo, a primeira. Você já foi encerrado no jornal? Dá para prever?
Então, voltaremos ao... Pauta é o agravo regimental 105.546. É, estado de Mato Grosso, e agravada é a desembargadora relatora do agravo. Eu só não entendi por que foi para o senhor. Assim, quando a... Você estava em substituição aqui, nessa época, porque ainda não era desembargadora, é isso? Não, era desembargadora. Então, eu não entendi por que foi para você. É. Ah, sim, então aí você nem está. Regimental. Negando o provimento. A unanimidade negaram o provimento. Ao regimental. Não, a gente passa para outra sessão, não tem problema nenhum, tá bom? Então, negar o provimento da regimental no termo por voto do relator, 77. Os demais ficam adiados. Estão adiados o 3, o 5 e o 6 a pedido do relator, da pauta complementar. Julgamos 5 e também o 7. Da pauta comentar e 21. Certo isso? Com esse? Julgamos 106. Recursos. Graças a Deus. Muito obrigada a todos e até a próxima primeira quinta-feira do mês de novembro. Senadora Maria Aparecida, tenha merecidíssimas férias. Deus abençoe. Muito obrigada a todos.